Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. E hoje na Coluna Drone você vai entender o porquê o carregador ISTD-D2 é um sucesso de vendas para aqueles que precisam de um carregador muito bom, de boa qualidade, preço bacana e principalmente de um excelente custo-benefício. Olha aí que hoje a gente vai mostrar para vocês. Muito obrigado para você que se encontra junto com a gente aqui na Coluna Drone, você que é inscrito aqui no nosso canal, muito obrigado por essa parceria tão legal, é uma honra saber que você está junto com a gente. Você que está chegando agora, é um prazer ter você a bordo também, muito obrigado. E eu aproveito o ensejo e se inscreva agora aqui na Coluna Drone, toda semana tem vídeo novo aqui para vocês. Moçada, algum tempo atrás a gente mostrou para vocês aqui na Coluna, esse carregador aqui, tá ok? Esse aqui é um IMAX B6, tá? É um carregador excelente para quem tá começando aí no mundo dos drones, tá? Especialmente você que precisa de um... quando você começa nos drones, né? Aqueles drones pequenininhos de plástico e tudo mais, você tem aqueles carregadores pequenininhos, né? De uma célula, aí você vai crescendo no hobby, você vai incrementando aí o seu conhecimento no hobby, se interessando em outros tipos de drones, aí você começa a usar esse tipo de carregador aqui, ó. Geralmente esse carregadorzinho aqui, o B3, ele vem já junto com muitos drones, né? Como, por exemplo, o P130 Battle, né? E tantos outros, né? É um carregador extremamente simples, tá? Ele tem a função apenas de realmente aí jogar a quantidade de carga necessária aí de 4.2 volts na sua bateria e só, tá ok? Era, obviamente que quando chega essa carga, ele para de fazer a carga, mas você não tem nenhum controle daquilo que você está mandando para sua bateria, como é que estão as células e tudo mais, tá? Geralmente tem duas saidinhas, uma de para bateria de duas células e de outra saidinha aí para bateria de três células, tá? É muito simples e eu uso assim, só em baterias de 2S mais ou menos assim, eu ainda uso isso aqui quando eu preciso fazer um negócio rápido, tá? Aí você vai incrementando seu hobby, como eu mostrei aqui para vocês, você começa a usar esse IMAX B6. É um carregador muito bom, pessoal. Eu já mostrei aqui e eu uso até hoje, tá? Também é um grande... vende bastante, né? Até por questão aí do seu preço, né? O problema dele é que ele é um carregador que eu acho que, assim, nem questão de ser simples, mas a questão dele, que vamos dizer assim, diminui um pouquinho... em relação aí a praticidade, não é? É a questão que esse modelo aqui, ele não tem uma fonte. Então, o que acontece? Você precisa de uma fonte externa, né? Igual eu tô usando aqui uma fonte... Isso aqui é uma fonte notebook, tá? De 12 volts e 5 amperes. Eu tava usando uma de 2 amperes, e não tava funcionando, tá? Tava demorando demais para fazer a carga das minhas baterias, porque 2 amperes é muito pouco. Ele esquenta muito. Então, quando você tá usando seu carregador aqui, ele começa assim, do nada, ele dá uma apagada, uma resetada, provavelmente o seu carregador ou tá com problema, ou então a carga do seu carregador não é suficiente, né? A potência do seu carregador não é suficiente para a bateria que você tá carregando, tá bom? Então, porque em relação à praticidade, nesse sentido, ele acaba sendo um pouquinho não tão competitivo, né? Com outros carregadores que nós temos por aqui no mercado, né? Por aí no mercado. Beleza? Muito bem. Então, é por isso que eu fiz questão de estar mostrando aqui para vocês esse outro carregador aqui, que é o... Ele é muito famoso, né? O ISTD-D2. Aí quem... muito provavelmente você que está começando agora nos drones pode até não entender muito bem, mas não saber muito bem aqui da qualidade que é o que são, né, os produtos da ISTD. E esse aqui realmente é um verdadeiro best-seller, tá? Ele vende bastante, tá? Lógico, ele é um pouquinho mais caro que esse azulzinho que eu acabei de mostrar, o B6, mas ele tem algumas qualidades, né? Ele tem duas saídas, que a gente vai mostrar já para vocês, né? Duas saídas de carga, enquanto o B6, ele tem apenas uma saída, né, que é aqui, tá? E outra coisa, ele são dois canais, né, que a gente chama. Ele também tem você pode também utilizar aqui para fazer recarga de
via USB, você que usa aparelhos aí da DJI e precisa de uma, fazer uma carga no seu controle remoto, você pode utilizar ele. E outra coisa, ele já está upgraded para 12 amperes, tá? E também o fato de que esse aqui, a potência máxima dele é de 800 watts, tá? Corrigiu, 80 watts. Enquanto esse aqui são 200 watts. Então são duas vezes e meia a potência desse aqui, tá? E esse aqui também é de 1A6S, como a gente tá vendo aqui. E o mais bacana, claro, que eu fiz questão de frisar, é que você não precisa de uma fonte. Ele já tem uma fonte embutida e ele é automático, ele é bivolt. Então de 120, você pode usar 110, né? Aí, vamos generalizar, né? 110, 220 volts. Tá bom? É só você espetar na tomada, tá bom? Muito legal, tá? Esse aqui eu adquiri na Banggood. O link para ele está aqui na descrição do vídeo. Por favor, use esse link aqui para você garantir aí uma compra segura, né? E ajudar aqui a Coluna Drone. Ele vem aqui, tô abrindo já ele aqui. Ele vem esses uns adesivinhos, né? Vem aqui um manual de instruções, tá? Na verdade é mais um quick start, né? Bem simplesinho, bastante. Tem apenas umas informações básicas. Mas moçada, é o seguinte: se você viu o vídeo do B6, né, do carregador B6, a ideia de uso dele é exatamente a mesma do B6 aqui no D2. Então não vai ter problema nenhum. Aí aqui em cima você vai tirar seu carregador, tá? E aqui está a sua... Claro que eu já não estou fazendo um box, porque eu já abri ele, tá bom? E aqui dentro está aqui o plugzinho para você plugar na sua tomada. O meu veio aqui já com essa tomadinha anterior, antes dessa tomada 3 pino que a gente tem aqui no Brasil, tá bom? Só isso, tá bom? Aqui vem uma peliculazinha, eu já tirei, tá? Porque eu usei para poder saber como é que funciona, antes de mostrar aqui para vocês como eu sempre faço, tá bom? Bom, então vamos mostrar aqui rapidinho então. Aqui tem uma entradinha para PC, tá? Para você colocar em alguma coisa PC e tal. Como eu falei, uma saída de 2 amperes aqui, USB 2 amperes, tá? Aqui nós temos 5 volts ou 2 amperes. Nós temos aqui o seletor de canais, tá? Seletor de canais. Aqui é o botão onde a gente vai mostrar já como é que funciona para você fazer as configurações necessárias, tá? Ele é meio pesadinho, tá? Porque já tá com a fonte. Aqui nós temos 2 ventoinhas para garantir aí uma refrigeração mais eficiente. A entradinha onde você vai plugar a sua tomada. Aqui na parte de baixo um dissipador, né? Sem problema, tá? Aqui tá dizendo que ele é AC, né? Input AC, 100 a 120 volts, 200 watts, 47 a 63 Hz, tá bom? E deixa eu ver aqui. E aqui nós temos, vou mostrar aqui para vocês, nós temos aqui os canais, né? Então canal 1, canal 2 e os seus respectivos onde você vai conectar o seu balanceador, tá? Lembrando que aqui nós temos um sinal aqui, ó, negativo, então essa entrada é negativa, apesar que esse aqui não tem como errar, tá? E só encaixa de um jeito, da mesma forma aqui. E aqui negativo. Então você vai colocar o primeiro fio aqui negativo daqui pra cá, negativo daqui pra cá. Beleza então? Certinho? Então vamos ligar aqui o nosso carregador. Deixa eu aproximar um pouquinho mais a câmera. Pronto. Vamos ver se melhorou agora. Vou fazer aqui a ligação, tá? Já tá ligado na tomada. Então ele dá esse, para indicar que o cooler está funcionando, né? Deixa eu colocar aqui para ver em foco. Então, moçada, é o seguinte, infelizmente minhas baterias elas já estão todas carregadas, né? Mas é o seguinte, ó, pegar aqui uma bateria 4S, tá? Essa aqui é uma bateria de 4S de 1500 mAh, tá? É muito simples mesmo, moçada. Você vai simplesmente conectar aqui num dos canais, tá? Vou colocar aqui no canal 2. E aqui você vai plugar o balanceador, tá? Lembrando que o cabo vermelho, ele é... A ponta vermelha é positivo. Então aqui é a negativa, tá? E aí você vai colocar aqui.
Beleza. Tá? Lembrando que quando você faz a conexão aqui, eu posso colocar qualquer outra bateria. Se eu quiser colocar, por exemplo, uma bateria aqui no canal 1 de 3S de 4.000 mAh, eu posso. Se eu quiser colocar, por exemplo, uma de 650 mAh de 3S, posso também. Posso colocar uma 6S aqui? Posso, não tem problema nenhum. Só tem que tomar atenção se você quiser usar uma placa de carregamento paralelo. Tá? Mais pra frente eu vou falar sobre isso aqui. E isso é que você tem que tomar cuidado, tá? Você não pode colocar, misturar baterias com placa de carregamento paralelo na placa, tá bom? Mas você pode colocar qualquer uma delas. Esse aqui, pessoal, a saída dele é XT60, tá? Pra isso, eu fiz aqui um adaptadorzinho, porque essa bateria aqui era XT30. Na descrição do vídeo também tem, vou deixar aqui pra vocês onde você pode comprar as suas XT30 e XT60, tá? Então tem esse XT30 aqui, eu posso conectar aqui no meu carregador sem problema nenhum, tá bom? Antes de eu mostrar aqui, a imagem vai escurecer. Antes de mostrar aqui, eu vou mostrar aqui uma coisa interessante, que é o seguinte. Aqui, ó, nós temos a opção. Se você pressionar esse botão aqui, você dá, vamos dizer assim, um Enter. Se você pressionar aqui o cantinho dele aqui, ó, você pressionando aqui esse cantinho aqui, você muda os tasks, né, as opções, tá? Muito bem, então, ó. Primeira coisa que você vai fazer é o seguinte. Você vai selecionar o canal que está ligado, nesse caso aqui é o canal número 2, tá? Pressionou aqui, e quando você já conecta aqui, você já tem as informações. Você vê aqui 16.7 4S, tá? Que já são a quantidade de que está presente aqui na bateria, e a voltagem cada uma das células que estão presentes aqui na bateria, tá bom? Como você já pode ver aqui, beleza? Bom, então como é que nós vamos fazer? Vai pressionar aqui o canal desejado. E aí você vai pressionar aqui a parte inferior aqui, ó. E aí você vai pressionar aqui, ó, na parte de cima. E aqui você tem, na parte, scrollando pra cá, você tem selecionar a opção, né? A tarefa. Carregar, você pressiona mais uma vez. Você tem aqui carregar, descarregar e colocar no modo storage, tá? Então a gente vai colocar em carregar. Tipo da bateria, é uma bateria lipo. Aí você tem todas as opções aqui que eu não vou me atrever a falar. Tem muitas opções aqui, ó, tá? Então eu vou deixar aqui em lipo. Desce mais, scrolla para baixo. A voltagem da célula, ele vai até 4.25 volts, tá? Por célula. E o mínimo 4.15, tá? Nós já estamos selecionados aqui em 4.20. Célula count, né? Quantidade de célula. Mais uma vez, clicando aqui, você tem de uma célula até 6 células, né? 6S. Essa daqui, então, você confirma, sempre confirma qual que é a quantidade de célula que você está colocando, tá? Não, toma cuidado com isso aí, tá bom? 4S. Próximo. Current setting, 1.5 amperes. Como é uma bateria de 1.500 miliamperes, então você significa que ela é de 1 ampere e meio. Então eu vou deixar aqui em 1 ampere e meio, mas você tem todas as opções aqui, ó, tá? Até 12 amperes, tá bom? Então vamos colocar aqui 1 ampere e meio. Você pode colocar um pouco menos se você quiser, tá? Mas recomenda-se colocar, se a sua bateria é de 4.000 miliamperes, coloca 4.0 aqui nesse box aqui, que aí você não vai ter problema, tá? Então nesse caso aqui eu vou colocar 1.5 amperes, tá bom? E aí agora só clicar aqui em Start Task. E acompanhando aqui, ele não vai carregar muito, né? Porque afinal de contas já está praticamente carregado, né? Já está com 4.19, tá? E aí você vai ver, vai acompanhando o carregamento aqui da sua bateria. Lembrando que você não pode deixar a sua bateria do jeito que está aqui, carregar e você sair de casa, deixar ela carregando sozinha, não, tá? Não faça isso. Sempre, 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 mesmo que seja carregador inteligente, mesmo que tenha toda a tecnologia, mas sempre pertinho da sua bateria para acompanhar o trabalho aqui da sua bateria, tá bom?
Então, quando tiver terminada a carga, se você quiser a qualquer momento interromper a carga, basta você clicar aqui, tá? Opa, sempre selecionando qual canal que você quer. E aí você clica aqui em Stop ou Back, tá? Vou dar um Stop aqui porque a bateria já está carregada, tá bom? Uma última coisa que eu preciso falar também é que você tem as opções aqui, ó. Você tem as opções aqui de controle do seu do seu carregador. Para você acessar esse controle, você tem que pressionar aqui o cantinho aqui e segurar. Quais são as opções? Só vou dar uma repassada aqui só para vocês verem. O backlight, né, que é a iluminação aqui do visor. Volume, né, que é o que a gente está ouvindo aqui, os sinais de volume quando a bateria está carregada e tudo mais. O tom, né, de quando estiver completo para repetir. Split display, isso aqui é quando você seleciona um canal aqui, ele aparece o canal, só o canal aqui na frente, né, na principal, depois ele volta a mostrar os dois canais, sempre mostrando os dois canais, tá? Linguagem inglês e firmware sharing, né? Você pode compartilhar ou então fazer a autorização do seu firmware do seu carregador. E o system information, tá? Basicamente são essas informações aqui que você tem, tá bom? E aqui falando sobre o firmware, né? Se quiser fazer a atualização do firmware, você pode utilizar essa entrada aqui que eu mostrei no começo do vídeo, tá bom? Volta, canal 2. Beleza, então, moçada? Então é isso, mais uma opção de carregador para vocês aqui. Claro que ele é um pouquinho mais caro que aquele outro, mas eu acho que vale muito a pena você estar investindo num aparelho que seja de uma qualidade boa e principalmente pela praticidade. Você não fica levando fonte para cima e para baixo. É mais fácil até para você levar pro seu campo aí. Você faz assim a sua um adaptadorzinho para o seu cabo aqui. Você pode ligar na bateria do seu carro, etc. Isso vai ajudar bastante, tá bom? Pessoal, se vocês gostaram aqui do produto, por favor, dá um like aqui pra gente, ajuda a gente aqui no canal da Coluna Drone e também, por favor, se inscreva na Coluna Drone. Se você curte drones, gosta do assunto, se inscreva agora. Toda semana a gente tem vídeo novo aqui pra vocês, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo.